7節から10節までです。お読みします。思い煩いをしてはいけません。神は人から侮られることはありません。人は自分のまいたものをまた刈り取ることになるのです。自分の肉にまくものは肉から滅びを刈り取り、霊にまくものは霊から永遠の命を刈り取ります。たゆまず善を行いましょう。飽きずに励んでいれば、時が来て実を刈り取ることになります。ですから今、時のある間にすべての人に対して、特に信仰によって家族になった人々に対して善を行いましょう。そこまでです。では、まいたものを刈り取ると題しまして、アルトゥール先生にお説教をしていただきます。通訳はマルコス兄弟にしていただきます。よろしくお願いいたします。Alô? Muito obrigado por permitir mais uma vez que eu possa estar aqui. 皆さんおはようございます。今日もこうしてね、私が皆様と共に過ごすこの機会を与えてくださり、ありがとうございます。Será que a gente está aparecendo bem aqui? Será que isso... Será que a gente está aparecendo bem aí na imagem? 私たちちゃんと映ってますでしょうかね。見えてますか？はい。Será que a gente está bonito na tela? 聞こえてます。聞こえております。ありがとうございます。聞こえてます。ちゃんと映ってますね。はい。Eu acho que o lado mais bonito é esse aqui. こちらがもっとかわいい、かっこいい。ことかもしれない。Então prestem atenção no que ele vai falar. なので、マルコス君が言うことを、ね、注意して聞いてください。Eu tenho algo para compartilhar daquilo que Deus tem falado ao meu coração. 神様が私の心に伝えてくださったことを皆様に、お話したいと思います。Há algo aqui nesse texto que a gente pode chamar como lei de semeadura. 今日読みましたこの聖書の箇所にその、まくもののその法則というのがあります。Uma das coisas que a gente pode tirar desse texto é aquilo que a gente planta, a gente colhe. まずこの聖書の箇所から分かること、それは私たちが、まくもの、その種をまいたものは私たちはそれを、相当のものを刈り取るということです。Se eu plantar arroz, eu vou colher arroz. 私が、ね、お米をまいたら、もちろん私はお米を刈り取ることになります。Se eu plantar feijão, eu vou colher feijão. 私がフェイジョンの種をまいたら、フェイジョンを刈り取ることになります。E aqui nesse texto está dizendo que se nós plantarmos coisas ruins, nós vamos colher coisas ruins. そしてこの聖書の箇所から分かること、それは私たちが悪いものをまいたら、私たちは悪いものを刈り取るということです。Isso quer dizer que tudo aquilo que eu faço retorna para mim. それはすなわち私がすることすべては私に返ってくるということです。Se eu for uma pessoa mal educada com outra pessoa e começar a falar grosseria para outra pessoa, provavelmente eu vou receber isso de volta. 私が行儀悪く文句ばかり言う人であって、他の人たちに文句を言うのであれば、私も同じくその文句を聞くことになります。Mas se eu for gentil com a pessoa, provavelmente eu vou receber isso de volta. また私が隣人に対して優しく接することがあれば、その人も私に優しくしてくださいます。Se nada acontecer nesse processo, a gente vai colher o que acontece. その過程の中で何も起こらなければ、それでも私たちは何かを収穫するのです。Na agricultura também, se vier a chuva direitinho, se o sol vier direitinho, a gente vai colher aquilo que a gente plantou. 農業においてももちろん同じです。太陽が出て、そして雨が降って、私たちは植えたものを、後で、収穫することになります。Acho que uma outra coisa interessante que a gente pode extrair dessa lei da semeadura é que se a gente planta pouco, a gente vai colher pouco. もう一つここで分かることは、この、
種をまくもののその法則として分かることなのですが、私たちがただ少ししか種をまかなければ、その収穫も同じく少ないものとなります。Então, se eu me esforço mais para fazer as coisas boas, eu vou recolher isso de volta para mim. ですので、私たちが努力して、たくさんの良いものをまく人になれば、同じく私たちに対してそれだけたくさんの多いことが良いことが返ってきます。Isso não está nesse texto, mas a gente vai abrir lá em 2 Coríntios, capítulo 9, versículo 6. これは、ね、今読みましたこの聖書の箇所に書いてあるわけではありませんが、コリント人への第2の手紙の、9章の6節に書いてあることです。2 Coríntios 9, 6。コリント人への第2の手紙の9章の6節です。それでは読みますね。私の考えはこうである。少ししかまかないものは少ししか刈り取らず、豊かにまくものは豊かに刈り取ることになる。Significa que se eu for muito. Esse texto fala de contribuição, de contribuir com generosidade, de dar, nesse caso, dinheiro com generosidade. この箇所に書いてあることなのですが、それは私たちが豊かに何かを寄付する、奉仕するということになります。E me parece que esse é um princípio para a nossa vida espiritual. そしてそれも私たちのその霊的な面においてのその法則となります。Deus tem falado comigo a respeito de oração. 神様は私に対してお祈りについて常に語っています。Porque algumas vezes a oração parece algo que é infrutífero. 多くの場合、私たちがお祈りをして神様に何かを頼んでもその通りにならないようなことがあります。Às vezes a gente ora para que Deus toque o coração de uma pessoa para que receba Jesus. たまに私はこうお祈りします。神様はどうかあの人の心を動かしてください。あの人がイエス様を救い主として受け入れられますようにと。E comigo acontece isso. Por causa da igreja, eu tenho orado por parentes de algumas pessoas que estão frequentando a igreja. もちろん、私はその教会においてある人、何人かの人たちのためにお祈りをしています。その人たちの、家族の親戚の方々が救われますようにと。E a gente ora, parece que nada muda. そしてお祈りをし続けて、毎日お祈りをして、それでも何も変わらないように感じることがあります。E a gente acaba então desanimando. そしてそういったことを前に私たちは挫折してしまうことがあります。Mas eu vejo que essa palavra primeiro veio para mim porque é um estímulo para Deus, que Deus está me dando para perseverar na fé. けど、この神様が与えてくださったこの聖書の箇所、この御言葉は私が忍耐強くお祈りするようにということを私に教えてくださいます。Eu acho que como Paulo também, eu creio que teve essa mesma intenção quando ele falou aos Gálatas a respeito dessa plantação. 使徒パウロもこのガラテヤ人に語っていたとき、この同じ気持ちだったに違いありません。Se a gente não planta, não colhe. 私たちが、種をまかなければ私たちはそれを収穫することもありません。E para eles, eu acho que era comum nessa sociedade entender que não acontecia de uma hora para outra. そして当時の社会でも同じなのです。その、何かをまいてその結果を刈り取ることはすぐに起きることではありませんでした。A gente já falou do pé de caqui, que demora, eu acho que 10 anos mais ou menos, 5 anos, né, para dar fruto, é bastante tempo esperando para que o fruto venha. 以前私は皆様にこんなお話をしたことがあります。それは柿の木の、お話なのですが、柿の種を植えて、初めて柿を収穫するまで5年か10年か何年もかかるものなのです。Mas se eu não plantar hoje, nunca vou ter. けど私が今日、その柿の種を、植えなければ、私は絶対にそれを収穫することはありません。Então eu preciso realmente entender que eu preciso perseverar. ですので私はどこからか始めなければならない。そして忍耐強くあらなければなりません。A gente vê essa ideia de perseverar no versículo 9. 9節にその忍耐強くあることについて語られています。Que diz assim que a gente não deve se cansar de fazer o bem.
私たちは、ね、善を行うことに疲れてはいけないということです。Na vida cristã, eu creio que a gente pode se cansar quando a gente não vê resultados. キリスト者としての歩みにおいて、私たちは、いくらそのお祈りしても、いくら奉仕をしても、その結果が見えないということに、疲れてしまうことがあります。Ou quando as coisas não acontecem do jeito que a gente quer. また、物事が私たちが思う通りにならないという時に、Ou quando nós fazemos o bem e a gente recebe o mal de troca. さらには私たちが良い行いをして、その結果として悪い、返事が返ってくるとき。Porque apesar da gente esperar, a gente dar o bem e a gente espera o bem, porque parece que é isso que é a regra, nem sempre isso é verdade. この法則から考えてみますと、私たちが、良い行いをして、そしたら必ずその良い返事が返ってくると思いがちなのですが、必ずしもそうは起きません。A injustiça é algo que às vezes a gente não consegue como cristão aceitar. 平等ではないこと、不公平なことは、私たちクリスチャンにとってはたまに、なんて言ってでしょう、受け入れがたいことなのです。Eu estava fazendo o meu devocional em Mateus capítulo 27. 私は最近聖書を読んでいました。マタイによる福音書の27節です。E um versículo me chamou a atenção que dizia que Pilatos ficou admirado quando Jesus não respondeu às acusações. で、そこで私の注意を引いた箇所なのですが、当時の、その場所を統治していたピラトなのですが、ピラトはそのイエス様が、いろいろとその尋問を受けているときに何もイエス様は答えられなかったということに驚いたというふうに書いてあります。E nessa hora eu me coloquei no lugar de Jesus. Se fosse eu recebendo uma acusação injusta, como é que eu me portaria? そして私はその時、私がその場にいたらどのように答えていただろうかについて考えていました。私がもしも人から指をさされていろいろと悪いことを言われて、私がどんなに良い行いをしていても人から非難されているような場面について考えてみました。E eu fiquei bastante admirada com Jesus. そしてそういったことを前に私はイエス様はすごい方だなというふうに思いました。Porque ele não respondeu, mesmo estando certo. なぜかと言いますと、イエス様は正しかったにもかかわらず反抗はしなかったからです。Eu acho que eu ficaria com raiva. 私は、そういう私がイエス様の場所にいたらとても怒っていたかもしれません。E eu tentaria explicar que tudo que foi dito não era verdade. そして、私に対していろいろと言われていた悪いこと、それは本当ではないと言い返していたかもしれません。E tentaria resolver do meu jeito. そして私自身のやり方でその場を切り抜けていたと思います。Mas a gente nota que Jesus já sabia e ele confiava na justiça de Deus. けど私たちが知っていることなのですが、イエス様はそれら全てを知っていて、そして神様の、義に、それを信頼していました。Então eu creio que é por isso que Pilatos ficou admirado, que alguém que estava sendo acusado falsamente, ele sabia disso, não respondeu nada. ですので、ピラトはそれを見て驚きました。イエス様はイエス様に対していろいろな嘘が言われていたのにもかかわらず、何も言い返しませんでした。Então a gente pode cansar de fazer o bem por vários motivos. ですので、私たちは、良い行いをすることに疲れてしまうことがあります。それにはたくさんの理由があります。E eu creio que Deus sempre tem que recordar a gente, continua fazendo o bem. それでも神様は私たちに言い続けられます。私たちが良い行いを続けるようにと。E às vezes a gente pensa, mas o que é na verdade fazer o bem? そして私たちは考えます。その良い行い、善を行うことは一体何なのでしょうか。Bom, a gente pode pensar que é fazer o serviço de Deus. それはもしかしたら、神様の御業に対してその奉仕をし続けるということかもしれません。Talvez detalhando um pouco mais, dizer que é amar ao próximo. また詳しく考えてみますと、隣人を愛するということになるのかもしれません。Fazer o bem é também orar pelos outros. またさらには人のためにお祈りをすることになるかもしれません。Pode ser perdoar alguém. また人を許すこと。Pode ser servir aos outros. そして、他人のために尽くすこと。Ter compaixão das pessoas. 人のために哀れみ深くあること。
ter uma vida que seja justa e piedosa. そして正義と慈愛に満ちた生活をすること。 Então também podemos ajudar um amigo, um vizinho. 私たちの、隣に住んでいる人や友人を助けることができます。 Que possa estar em alguma necessidade. そういった人はもしかしたら、苦難の時を生きているのかもしれません。 Também a gente pode ser um bom ouvinte. また人を聞いてあげることもできます。 Todo mundo gosta de falar. みんな、よくお話しすることは好きですよ A ね。 gente gosta de ouvir pouco. そして私たちは大抵の場合、人を聞くようなことはしません。 Mas tem muita gente que precisa ser ouvida. けど多くの人は、聞き入れてもらわなければなりません。 De vez em quando, eu fico um pouco, eu não digo exatamente desanimado, mas talvez um pouco acomodado. たまに私は、挫折してしまうというわけではありませんけど、少しその、簡単な方を進みがちなんですね。 A gente tem trabalhado na Igreja da Conexão por ali eu estou há 6 anos, talvez o pastor Joseph já esteja há 7, talvez 8 anos lá. ヨセフ先生と私は、コネクション日系という、教会に通っているのですが、もうそこで、講師を始めて早6年から8年経ちます。 E eu sempre estou tranquilo em relação ao que vai acontecer. そしてそこで、起こりうることに対して私は、常にその、安心感、安堵しています。 Mas eventualmente eu tenho orado por algumas pessoas e a gente parece que a coisa não anda. けど多くの場合、その教会に集う信者たちのために私たちはお祈りをして、その人たちの人生の中で何かが変わってほしいというふうにお祈りしていますが、なかなか変わらないということに気づかされます。 A gente tem membro da igreja que se converteu no trabalho com a igreja da Conexão. 教会の、メンバーのうち一人は、そのコネクションの、礼拝の中で、イエス様を受け入れる決心を持ちました。 E ele quer trazer todos os parentes dele para a igreja. そしてその人は、イエス様を知って、より多くの人にイエス様を知ってもらおうと、そして特にその自分の家族や親戚の方々を多くその教会に連れて行きたいというふうにおっしゃいました。 E tem uma pessoa da família que está querendo vir à igreja. そしてその家族の人で教会に行きたいという人がいます。 Mas existe uma luta muito grande espiritual que impede que ele vá para a igreja. けどその人が教会に来るまでに、妨げとなるその霊的な大きな葛藤があります。 A mãe da esposa dessa pessoa da família, né, do irmão do rapaz, então, a sogra, né, dessa pessoa não quer que frequente a igreja porque ela é de uma outra religião. その教会の信者の、家族の人で、別の宗教を信じている人がいて、その人はその、例の親戚が教会に来てほしくないというふうに言っています。 Então eles querem se batizar, mas não podem. ですのでその人たちは洗礼を受けたい、バプテスマを受けたいんですけど、できないという状態にあります。 E eu tenho orado já há bastante tempo por eles. そして私はもうその家族のために長い間お祈りを続けています。 Tem uma outra pessoa que também quer saber de Deus, mas também não quer. また別の人は、イエス様についてより知りたいというふうに言いながら、実際にはそう思えないという人もいます。 Também é uma luta muito grande, já de anos, porque nada muda na vida dela. それもある意味大きな戦いです。長年経ってもその人の人生の中で何かその変わることが見えないということです。 E não é porque eu não creia na oração, mas às vezes isso parece muito tempo. それは決して私がそのお祈りの力を信じていないというわけではないのですが、もう長い間経った、それでも結果が全然見えないということですね。 E às vezes parece então por que orar? そして多くの場合、私は考えます。ではなぜお祈りを続けるのでしょうか。 Se nada acontece. 何も起きないのになぜお祈りを続けることがありましょうか。 Então aquela vontade de orar por essas pessoas diminui.
そこで、ね、その人たちのためにお祈りをするその気持ちというのがちょっと薄れてしまいますね。Mas Deus é realmente muito misericordioso. けど、ね、神様はとても慈しみ深い神様です。E Ele consola. そして、ね、そういった、ね、心を慰めてくださいます。E Ele mostra que não é em vão. そしてそれが決して、無駄な時間ではないということを教えてくださいます。Nessa quinta-feira nós tivemos uma célula na casa desse membro da igreja. 先週木曜日、その教会のメンバーのお家で、ね、集会を行いました。E ele convidou de novo praticamente todos os parentes dele. そしてその人はまた、ね、多くのその親戚を呼びました。Então, além de mim, foi minha esposa e mais um missionário que foi fomos nessa reunião. 教会からは私と私の妻以外にある宣教師がその、家のその集会に行きました。Nessa célula a gente tinha 26 pessoas. そしてその集会には、ね、全部で合計26人いました。Muitos deles não iam para a igreja, começaram a frequentar a nossa igreja, começaram a frequentar outra igreja. その人たちの多くは、ね、私たちの、イエス様を知り、そして私たちの教会に来るようになり、そしてやがては、別の教会に行くようになった人もいます。E tudo começou porque o pastor José foi visitar aquela família que veio para a igreja. そして全ての始まりというのは、ヨセフ先生がその家族のところまで行って、ね、聖書について、御言葉について紹介したことから始まります。E aí eu comecei a olhar que Deus realmente está fazendo as coisas. そしてそこから見えること、それは確かに神様の力によって人々が動かされているということです。Essa primeira família foi alcançada, batizada, então são 4 pessoas: pai, mãe, filho e crianças. Filhos, né? その最初の家族だったのですが、その、小さな家族で、ね、お父さんとお母さんと子供2人でした。A outra família está começando a frequentar uma outra igreja. 別の家族はまた別の教会に行き始めているということです。Duas pessoas dessa família estão se preparando para batizar agora em dezembro. その、ね、2つ目の家族の、メンバー2人が、ね、今年の12月に洗礼を受けるところです。Pelo menos duas outras pessoas da família estão começando a se abrir para o evangelho. さらに少なくとも2人の、ね、その家族のメンバーが新しくその聖書について、心を開きつつあります。E aí já frequentaram a igreja por umas 2 ou 3 vezes. そしてもう 2、3 回教会に来てくださいました。Eu conheci uma pessoa mais ou menos, a gente se encontrou dessa família assim umas 3 vezes. その家族とはもう3回ぐらい会ったことがあります。O nome dele é Noboro. その人はノボルさんと言います。Ele perdeu a esposa recentemente. その人は最近になって奥さんを失いました。E a gente fez o culto em memória dessa pessoa também. そして亡くなった奥さんのためのその記念礼拝を行いました。E ontem eu recebi a mensagem de uma das pessoas que quer se batizar na nossa igreja que ele está aberto para ouvir, né? E eu pediu para que eu ligasse para ele. そして、ね、新たに教会に来ている人での中、ね、その人は、聖書のことをより深く学びつつあり、そしてそのノボルさんのために電話してくれというふうに私に頼みました。Não sei se, mas ele está muito aberto mesmo, quem sabe para receber o evangelho. その人は、ね、とても心を開いて、そして福音を受け入れる、ためにとても開いたからです。E a gente vê então que pelo menos 23 pessoas têm interesse no evangelho. そしてそこだけから見えることは少なくとも23人の人が、福音を受け入れることに何らかの関心を持っています。Mesmo que não frequentem a igreja, receberam o evangelho. たとえ教会に来ることがなくても、福音をどこかで受け入れることができました。Então Deus tem me dito, olha, acho que vale a pena. ですので神様は私にこう言ってます。これは、意義のあるものだと。Basta acreditar que se plantar vai colher. もしも私が種をまいたらそれを刈り取ることができるということを信じてさえいればです。E eu creio que essa palavra que Deus tem colocado no meu coração pode ser uma palavra também para a sua vida. そして神様が私の心にくださったこの言葉はもしかしたら皆様の
心の中にも意味を持っているのかもしれません。 Continue fiel ao Senhor. 神様に対してその信仰を続けてください。 Em uma outra parte da Bíblia ele diz assim que no Senhor o nosso trabalho não é em vão. そしてまた聖書の別の箇所では、神様に対するその働きというのは決して無駄ではありません。 Semeia bastante, いっぱい種をまいてください。 porque um dia vai crescer alguma coisa. いつかはそれが実るからです。 Aquilo que foi feito lá no passado vai ser colhido no futuro. 過去行われたことは、未来において収穫できるものなのです。 Então realmente vale a pena a gente colocar o nosso coração, toda a nossa força nisso. ですので私たちの心を、私たちの力を全てそこに注いで決して無駄ではありません。 Pode ser que leve anos, それはもしかしたら、長い間、長い月日を要することかもしれません。 mais do que o pé de caqui. もしかしたら、その柿の木よりももっともっと時間がかかることかもしれません。 Mas um dia vamos poder colher. けどいつかは、その実りを、その収穫を得ることができます。 Então, não cansemos de fazer o bem. ですので私たちは、良い行いを、善を行うために、それを長い間続けなければなりません。 E aí lembrando, o que pode ser o fazer o bem? Por exemplo, orar pelas pessoas. 絶やすことなく善を行うこと、そのうち人のためにお祈りをするということがあります。 Porque esse texto fala assim, faça o bem a todos, principalmente aos da fé. そしてこの聖書の箇所に書いてあることなんですが、すべての人において良い行いを働きなさい。特にその信仰における兄弟たちにおいては、 Então, o que nós podemos fazer uns pelos outros? それが、私たち同士でできることです。 Talvez possamos animar um ao outro. 私たちは、互いに励まし合うことができます。 Talvez alguém que tenha alguma perda, né, como esse Nogoro teve, talvez a gente possa consolar. またそのノボルさんと同じように、人生の中大きなものを何かを失った人、その人たちを慰めてあげることもできます。 Nós podemos orar pelas pessoas. 兄弟姉妹のためにお祈りすることができます。 Podemos orar pelos pastores. 牧師先生のためにお祈りすることができます。 Eles precisam muito da oração de vocês. 牧師たちも皆様のお祈りを必要としています。 Mas muito mesmo. 本当にいっぱい必要としています。 Então, orem pelos pastores. ですので、牧師先生たちのためにお祈りしてください。 Orem pelos missionários. 宣教師たちのためにお祈りしてください。 A gente precisa ser animado também. その宣教師の方々も、励ましを必要としています。 Talvez o pastor Joseph também precise ser animado. ヨセフ先生もそういった励ましを必要としているのかもしれません。 Ele é forte, ヨセフ先生は、とても強い方です。 ele é líder, 彼は、リーダーとしての素質を持っています。 mas a gente também que precisa também ser consolado. けど、ヨセフ先生ももちろん人間ですし、その励ましを、慰めを必要としています。 Então, e parece que nada disso é muito frutífero. そういったお祈りというのは、たまには実りを見せないことがあります。 Mas creia no que a palavra está dizendo. けど、どうかその神様の御言葉を信じてください。 Não se canse de fazer o bem. 絶やすことなく良い行いを続けてください。 Fazer o bem pode cansar, 良い行いを続けること、それは疲れることかもしれません。 mas persevera. けど、忍耐強くあってください。 E a gente vai colher um dia. そして私たちはいつかは、その実りを見ることができます。 Eu creio que isso vem porque Deus é misericordioso. 神様は、慈しみ深い神様であるゆえに、私たちに、その私たちの行いが実を結ぶことを私たちに見せてくださいます。 E aí um dia talvez a gente possa sentar na varanda e olhar aquele pomar florido. それを信じて、いつか私たちはその庭を見て、そして、多くの、私たちがまいた種が多くその実を結んでいるということを見ることができるのかもしれません。 E talvez a gente possa colher esses frutos e a gente então ser abençoados através disso. もしかしたら私たちも、その収穫、その、刈り取りを持って私たちの人生の中にも豊かに、恵みがあるのかもしれません。 Então Deus tem me consolado e me animado com isso. 神様はそういった御言葉から私を励ましています。 Vale a pena a gente falar de Jesus mesmo que a pessoa pareça que não quer ouvir. 人が
したそうでなくても、神様の御言葉をその人に伝えること、それには大きな意味があります。Poxa, porque realmente funciona. それは本当にその通りに神様は恵みをくださるからです。E com a força do Senhor, então, vamos confiar no Senhor. 神様を信じ続けましょ Vamos orar. う。お願いしましょう。 Senhor Deus, muito obrigado 神様感謝します。 pela tua palavra que nos consola. あなたは私たちに、私たちの心を癒してくださるという言葉をくださいます。 Que nos dá também direção. 私たちを方向づけさせてくださいます。 Então, que hoje a tua palavra possa realmente servir de inspiração para cada um de nós. どうか私たちの、人生を動かしてください。 Para fazermos mais do que já fizemos até agora. 私たちが今までしたことよりもさらに大きなことができますように。 Para que possamos plantar mais do que a gente já plantou até agora. 私たちが今までまいてきた種よりもさらに多く私たちが新しく植えることができますように。 Crendo que isso renderá coisas maravilhosas para a nossa própria vida. それは私たちの人生の中でも素晴らしいその実りにつながるということを私は信じています。 Nós oramos agradecidos em nome de Jesus. Amém. 感謝してイエス様の皆によってお祈りいたします。アーメン。アーメン。ありがとうございました。わかりました。賛美歌の512番を賛美いたしましょう。